Entre a noite de sábado e a madrugada de domingo, tem uma chuva diferente de meteoros, detritos deixados pelo famoso aí cometa Halley. Para ver o espetáculo, é preciso estar num lugar onde o tempo esteja firme, sem nuvem de chuva, e olhar para leste, ô Juliana, a partir das 2 da manhã, porque o pico desse espetáculo vai ser na madrugada de domingo. Tá certo, Maju, ótimo fim de semana para você.